Evangelho de Mateus 16, de 21 a 27. Que o Pai do Senhor Jesus no Deus sabia, do saber o Espírito, conheçamos assim a esperança a qual nos chamou como herança. Desde então, Jesus começou a manifestar seus discípulos que precisava ir a Jerusalém e sofrer muito da parte dos anciãos, dos príncipes, dos sacerdotes e dos escribas, seria morto e ressuscitaria ao terceiro dia. Pedro, então, começou a interpelá-lo e protestar neste termo: que Deus não permita isso, Senhor, que isso não te aconteça. Mas Jesus, voltando para ele, disse: afasta-te, Satanás, traz para mim um escândalo. Teus pensamentos não são de Deus, mas dos homens. Em seguida, Jesus disse a seus discípulos: se alguém quiser vir comigo, renuncie-se a si mesmo, tome sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser salvar sua vida vai perder, e aquele que tiver sacrificado sua vida por mim vai recobrá-la. Quem serviu a um homem ganha o mundo inteiro. Se vem a prejudicar sua vida, que servirá a um homem ganhar o mundo inteiro se vem prejudicar sua vida? Ou te dará um homem em troca de sua vida? Porque o Filho do Homem, quando vir na glória de seu Pai com seus anjos, recompensará a cada um segundo suas obras. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que as palavras do Evangelho apaguem nossos pecados.